Cláudia Bock e mais uma vez estamos aqui no nosso programa Love Comex, que vai ao ar todas as sextas-feiras, diretamente dos estúdios da TV ABCD. Gostaria de agradecer mais uma vez sempre a participação dos nossos telenautas e hoje, aqui nos nossos estúdios, estou trazendo um colega de trabalho, uma pessoa muito querida, que tem me ajudado bastante aí nas nossas atividades lá na Uniítalo. Mike, né? O Mike, ele vai se apresentar já, mas é uma pessoa que tem uma larga experiência aí no ramo de logística, produção. Mas, Mike, muito prazer receber você aqui no nosso programa. E eu vou pedir para que rapidamente você fale seu nome completo, hoje qual é a sua atividade profissional, a tua formação acadêmica, para que o nosso telenauta se intere aí um pouquinho com você. Muito bem. Inicialmente, professora, agradeço o convite de estar aqui com vocês, estar aqui na TV ABCD, junto contigo, apresentando esse programa muito bonito, muito interessante, que traz bastante perspectivas, bastante assuntos relacionados à área importante de logística e comércio exterior. Meu nome é Mike, como você disse, sou professor universitário, atualmente estou lecionando tanto na Uniítalo quanto na Unicid, onde também sou orientador curricular do curso de comércio exterior, também leciono em MBAs na FASU, que fica em Toledo, no Paraná, MBA na Unixul também, entre outras. Atuando sempre na área de gestão empresarial, principalmente na área de gestão de processos produtivos, toda a parte de supply chain e logística internacional. Essa é minha trajetória em empresas do ramo cosmético e do ramo farmacêutico. Hoje, Mike, nós vamos falar sobre logística reversa e sustentabilidade empresarial. É isso? Perfeito. É um tema muito interessante que hoje... O nome, o termo da moda é a sustentabilidade, uma empresa sustentável, trabalhar a economia sustentável. Então, a ideia é trazer um pouquinho mais do conhecimento, o que é a sustentabilidade, o que essa palavra significa, não só no termo acadêmico, mas também, principalmente, na ideia de toda a logística reversa, principalmente na ideia das organizações. O que é a organização sustentável e como a logística reversa trabalha dentro dessas organizações sustentáveis? Essa é a ideia. Então, vamos começar, né, elucidando para o nosso telenauta o que vem a ser a logística reversa. Porque, durante muito tempo aqui no Brasil, quando se falava em logística reversa, né, vinha logo o que à tona? O catador de latinha, o que cata lá o PET, que vai vender esse tipo de material para sucata, algumas empresas que começam já a fazer a utilização, né, desses resíduos e tal. Só que a logística reversa ela é muito maior do que isso. Então, eu queria que você discorresse um pouquinho aí para o nosso telenauta quais são os outros segmentos, né, da logística reversa, e não só esse que ele está acostumado a ver no dia a dia, da reciclagem, da latinha, da PET, né, do papel, né, mas sim que você abordasse aquela outra característica, a do pós-venda, do retorno, tudo isso aí. Fala um pouquinho para o nosso telenauta. Então vamos lá. Eu acho que antes da gente conceituar e trabalhar a logística reversa, vale a pena lembrarmos o que é a logística. A logística nada mais é do que colocar, entregar, disponibilizar o material, o produto acabado, ao consumidor final. Uma vez o produto pronto, uma vez produzido, preciso disponibilizar este produto na mão, fazer este produto chegar na mão do consumidor final, bem como todas as informações relacionadas a este produto. Agora, a logística reversa, ele faz exatamente o fluxo contrário, faz exatamente o fluxo inverso disso daí. Qual o fluxo contrário? Imaginamos não só o catador, não só a ideia da logística de retirar essa mercadoria da natureza, mas principalmente de disponibilizar essa mercadoria para a natureza. A ideia é realmente na redução. Redução do quê? Na redução dos resíduos sólidos, na redução de tudo que possa trabalhar, de tudo que possa influenciar o nosso meio ambiente. Agora, a logística reversa também, professora, está pautada na sustentabilidade empresarial. Muito além do catador da latinha de lixo, que a gente está falando hoje, a logística reversa, um mercado a ser explorado de 8 bilhões de reais.
Hoje nós temos mercado aproximadamente para 10 bilhões de reais e a ser explorado 8 bilhões de reais, ou seja, é um mercado muito... muito amplo, muito aberto e realmente relativamente novo. A gente fala de logística reversa há 10, 15 anos no máximo aqui no Brasil. Oh, quando muito, né? Eu acho que mais nos últimos 5 anos é que pegou pesado mesmo essa ideia, né? Com toda uma influência que veio do exterior também, né? A preocupação com o meio ambiente, aí entra a questão da sustentabilidade, né? E a gente sempre atrela sustentabilidade com o meio ambiente, né? Mas quando uma empresa ela fala de sustentabilidade, a gente sabe muito bem que a última preocupação que ela tem é com o meio ambiente. Ela está preocupada com a sua sustentabilidade. Acho que a gente vai falar um pouco sobre isso também, né? Exatamente. Então, a sustentabilidade, nós trabalhamos no tripé da sustentabilidade. Esse tripé é pautado não só no meio ambiente, que com certeza faz parte. Não vamos falar que é o mais ou menos importante, mas é um tripé. Tirou uma perna, cai, desmonta toda essa torre. Então, está pautada no meio ambiente, na sustentabilidade social, na sustentabilidade econômica, não só da organização, como da sociedade onde nós vivemos. Até pegando um pouquinho, voltando um pouquinho essa ideia da história da logística reversa, o termo relativamente novo, como nós comentamos, mas a logística reversa vem desde a época da minha avó, com aquela adega. Tinha a logística reversa das tubaínas, das tubaínas da vida, sim, própria garrafa de cerveja, a própria Coca-Cola de um litro. Exatamente. Então, a logística reversa vem daquela época, não com esse nome. Exatamente. Tinha algum outro nome, não sei realmente nem se tinha alguma denominação. É como logística, né? A gente começou a falar de logística, usar o termo logística é uma questão de 20 anos, 25 anos. É, mas a gente sabe que logística está na vida de todos nós, né? Desde os primórdios. É uma questão sempre de você pontuar um termo para cada época. Né? Exatamente. E hoje a época é da sustentabilidade atrelado a essa logística reversa. Agora, a ideia da sustentabilidade nas organizações está atrelada principalmente com, primeiro, uma organização só pode ser sustentável se toda a sua cadeia de suprimentos for sustentável. Não adianta nada pensar na organização sustentável se o fornecedor, se seus fornecedores, seus prestadores de serviços, se o próprio cliente não for sustentável. O cliente é primordial no sentido não de deixar na mão, por exemplo, do catador de latinha, mas ele fazer a parte. Pilhas, baterias, principalmente um grande problema que nós temos hoje devido à redução do ciclo de vida do produto é a ideia do lixo eletrônico. Hoje nós falamos de celulares, pegar marcas famosas, Samsung e Apple, lançam celulares duas vezes ao ano, uma vez ao ano. E o que eu faço com o celular antigo? O que eu faço com o meu lixo eletrônico? Você está sendo bonzinho, hein? Né? A Apple a gente sabe que pelo menos a cada um ano, né, 8 meses, acaba lançando. Mas nós vemos aí aparelhos como Nokia, LG, a mesma Samsung, né? Que a cada 3 meses, no outro dia eu estava até vendo uma matéria aí falando sobre marketing e tal, lançamento de novos produtos, que a cada 3 meses, mais de 100 novos aparelhos são lançados. Né? E hoje a gente sabe muito bem que a menor utilidade de um celular é falar. Exatamente. Né? Então os atrativos e o apelo de consumo ele é muito maior, gerando esse descarte também muito maior, que ainda não tem uma finalidade correta. Como é que vai ser isso? A primeira pergunta que até nós, como consumidores, que fazemos parte de toda essa cadeia de logística reversa, essa cadeia sustentável, é: será que precisamos de tudo isso? Será que precisamos trocar o nosso celular, que hoje nos atende perfeitamente, por um outro com uma tecnologia embargada um pouco maior, ou um pouquinho diferente, uma marca diferente? Primeira pergunta é essa. Uma vez respondendo a esta pergunta, Cláudia, nós chegaremos à situação ambientalmente saudável, o que eu posso fazer para a minha futura geração? O que eu faço para os meus netos? O que eu faço para os meus bisnetos? O que eu vou fazer? Eu vou descartar onde este celular? Eu descarto esse celular em locais adequados, em locais ambientalmente corretos e ambientalmente adequado? Eu consigo com isso não só sustentar o meio ambiente, mas eu consigo com isso trazer uma cadeia que a gente chama da cadeia de valor a este aparelho que, em um determinado momento, para mim, perdeu um valor. Mas para o mercado da logística reversa, para o mercado sustentável das organizações, eu posso reaproveitar. Pegar, por exemplo, o caso da latinha, a gente fala que o alumínio, eu economizo por volta de 80% de energia
na fabricação de um novo alumínio, de uma nova latinha ou qualquer outro material nesse sentido. Então, a questão não está somente no aproveitamento, a questão está também na ideia da sustentabilidade econômica. Se a empresa tem um custo de 80% menor, isso quer dizer o quê? Que a empresa consegue disponibilizar, em um segundo momento, o produto mais barato para nós consumidores. E caso não consiga disponibilizar ou não queira disponibilizar, obviamente ela está aumentando a sua margem de lucro. Exatamente. E aí que entra o outro pilar da sustentabilidade, que é a sustentabilidade empresarial, a sustentabilidade econômica de uma organização. Não adianta nada pensarmos na organização apenas como sendo sustentável. Minha organização se preocupa com o meio ambiente. Minha organização recicla seus materiais, reaproveita a água, reutiliza os seus resíduos. Agora, será que a sua organização é sustentável ao longo do tempo? E é aí que morre o grande problema. Então, a organização ela tem que pensar na sustentabilidade, não só na logística reversa, mas pensar na sustentabilidade econômica. O que eu, como organização, eu como empresa, consigo fazer com meus resíduos de tal forma gerar valor e de tal forma que eu consiga reduzir o meu custo? Aumentando, sim, a margem de lucro. Este que é o grande desafio hoje da organização. Juntando a isso, eu posso trabalhar também, eu posso falar também da ideia da logística reversa no sentido de redução de custos. Hoje, um grande desafio da logística reversa não é fazer, não é produzir, não é disponibilizar produtos que serão recicláveis. Mas o grande desafio da logística reversa é conseguir reciclar, reutilizar esses produtos de tal forma que eu ainda consiga uma redução no custo da matéria-prima, que eu ainda consigo trazer esse produto para minha cadeia produtiva ou para outras cadeias produtivas a um custo factível, a um custo interessante. Agora me diga uma coisa, nós temos aí o plano, né, Plano Nacional de Resíduos Sólidos, que entrou em vigor em 2011, perfeito. Não é isso? O que isso pode alterar o cenário da logística reversa no Brasil? Nós sabemos muito bem que existe sempre uma dificuldade muito grande das empresas elas se adaptarem à nova legislação, né? Tudo é muito burocrático. Aqui no Brasil ainda a gente tem aquela questão da lei que pega, a lei que não pega, né? As empresas, elas estavam preparadas para isso? As empresas, elas estão seguindo esse plano, mas eu vou pedir para você responder depois do nosso rápido intervalo. Voltamos já e mandem as suas perguntas. Até! É um prazer, sou Edmundo, também estou aqui na TV ABCD. Finalmente uma cafeteria na sua casa. Oi, eu, Heitor Martinez, também estou aqui na TV ABCD. Eu cheguei aos 100 quilos e depois de alguns exames, foi constatado que eu estava com gordura no fígado. Depois disso, eu estava decidido a mudar a minha vida. Para mim, a ferramenta mais útil é o contador de pontos. Trocar calorias por pontos torna tudo mais fácil. E tem também o contador de exercícios. E quando faço atividades físicas, eu ganho pontos extras e posso utilizá-lo em ocasiões especiais. É muito legal colocar as nossas fotos no álbum, porque podemos acompanhar a nossa evolução. O atendimento da equipe do Dieta Saúde é nota 10. E sempre que pinta uma dúvida, eles estão lá para me ajudar.
Sempre tive meu peso mal distribuído, ficando a maior parte concentrada no abdômen. Perdi 23 centímetros na cintura. Hoje, eu me sinto muito melhor me vendo no espelho. Realmente, o Dieta Saúde mudou a minha vida. Eu, Val, também estou na TV ABCD? É isso? Hello, gente! Val! Bem-vindo ao Mundo Concept, uma das mais modernas lojas virtuais do Brasil. Oferecemos produtos esportivos e serviços exclusivos aos nossos clientes, com atendimento personalizado. Navegue em nossa loja com a segurança de uma ótima experiência na compra de produtos das principais marcas do mercado. Nike, Adidas, Topper e muito mais. Na Mundo Concept, você compra tudo em até 12 vezes sem juros e recebe em sua casa produtos de alta qualidade. Acesse www.mundoconcept.com.br. Mundo Concept, a escolha número 1 dos atletas profissionais. Estamos de volta com o nosso programa Log Comex, hoje recebendo no nosso estúdio, Mike Lopes, certo, Mike? Que está aqui conosco, falando sobre logística reversa. E antes de nós irmos para o intervalo, eu fiz uma pergunta para você a respeito do Plano Nacional de Resíduos Sólidos. Queria que você comentasse um pouquinho disso e como é que andam as empresas em relação a isso. Como foi essa aceitação, né? Pelas empresas. É. Então, o Plano Nacional de Resíduos Sólidos, pelo menos para esclarecer aos nossos espectadores, é a Lei 12.305, promulgada agora em 2010, com vigência a partir de 2011, que determina obrigações, direitos e deveres, não só das empresas, como também do próprio Estado, do próprio governo e de nós consumidores. Tá? Então, dentro de alguns ramos e algumas atividades, por exemplo, pilhas e baterias, lâmpadas fluorescentes, algumas atividades determinam o que essas empresas devem fazer. Agora, o Plano Nacional de Resíduos Sólidos, ele não determina especificamente separado por área, separado por setor. Ele determina de uma forma genérica, de uma forma geral. Mas é o primeiro passo de uma legislação mais contundente, de uma legislação um pouco mais pesada sobre o assunto. Até então, nós tínhamos diversas legislações espalhadas, era a CONAMA daqui, o próprio Código de Defesa do Consumidor. Agora, a Lei 12.305 trouxe obrigações para todas as empresas. Que tipo de obrigações? Por exemplo, as empresas estipuladas, nos ramos estipulados nessa legislação, elas são obrigadas a implantar políticas de logística reversa, sempre pensando nos três R's. Os três R's, primeiro, de reduzir, primeiro, tentar não enviar ao meio ambiente produtos que causam impactos. Segundo, a ideia da reciclagem, a ideia da reutilização daquele produto, seja dentro daquela cadeia de suprimentos ou em alguma outra cadeia de valor, alguma outra cadeia de suprimentos. E terceiro, a ideia de trazer, de ganhar, gerar novamente valor a este produto. Nós estamos vendo, Cláudia, a redução, o que é muito notável aos olhos dos consumidores, a redução das embalagens, a redução no tamanho das embalagens. Então, a redução no tamanho das embalagens, hoje, ela ataca em três frentes diferentes. Primeira frente, na redução do consumo de matéria-prima gasto, por exemplo, embalagens plásticas. Redução no consumo de matéria-prima gasta na embalagem plástica, na fabricação daquela embalagem plástica. Segunda frente, a redução no próprio transporte. Porque o transporte também emite poluentes ao meio ambiente, emite bastante poluentes ao meio ambiente. Então, nada mais normal do que uma embalagem menor para reduzir o tamanho, reduzir o espaço do produto a ser transportado. Consequentemente, retiramos caminhões principalmente aqui no Brasil, transporte rodoviário, navios, etc. Então, essa redução da embalagem trabalha bastante nisso daí também. E o outro ponto na redução da embalagem trabalha na redução da matéria-prima, no sentido, por exemplo, de produtos concentrados, que hoje é moda, é amaciante concentrado, é óleo concentrado, é tudo concentrado. Para quê?
para conseguir reduzir a quantidade de água utilizada na fabricação daquele produto. Então, este é um exemplo o que a Política Nacional de Resíduos Sólidos já está fazendo com as organizações atuais. E como é que está a resposta das empresas em relação a isso? Olha, as organizações hoje, até pelo tempo que elas ainda têm a se adequar a essa nova legislação... Que vai até o período de adequação até... São dois anos. É agora, 2013. 2013, final de 2013. Até 2014 eles estão prorrogando. O que eles estão fazendo? A gente enxerga hoje, principalmente... propagandas relacionadas a esse tema. A gente enxerga hoje toda a ideia da produção relacionada a esse tema. E hoje, o que antigamente, por exemplo, pilhas e baterias, antigamente nós não encontrávamos locais para descarte de pilhas e baterias, e hoje é muito simples, é muito mais fácil encontrar. Lâmpadas fluorescentes, hoje, uma simples ligação, um call center, uma simples ligação na empresa fabricante dessas lâmpadas fluorescentes, causa o quê? Ele consegue falar para nós, consumidores, onde descartar, qual a melhor forma de descartar. Outro ponto que nós estamos enxergando bastante, Cláudia, é a ideia... das cooperativas. Quando a gente começou a falar de catador, a ideia das cooperativas, não só de catadores de latinha de alumínio, que é o primeiro ponto que chega na nossa mente, mas óleo reciclável, a ideia da utilização, principalmente de borracha, do pneu, em asfalto. Então, a gente está enxergando isso daí. Falando em empresa também, posso citar o exemplo do governo, que o governo federal consegue atribuir linhas de financiamento mais fáceis para as empresas que desejam pesquisar, que desejam aplicar parte, desejam investir parte do seu faturamento na política de logística reversa, na política da sustentabilidade ambiental. Mudando um pouquinho aí a vertente do nosso assunto, como é que fica a logística reversa em relação ao mercado internacional? No outro dia, inclusive, eu estava no Porto de Santos fazendo uma visita e eu vi, assim, toneladas de latinhas compactadas, né, lá no armazém no Porto de Santos. Como é que está essa questão aí da logística reversa em relação ao mercado internacional? É, boa pergunta, Cláudia, muito boa pergunta. Mercado internacional, a gente pode, vamos dividir em duas frentes. Primeira frente, a ideia do retorno. Então, a logística reversa, nós falamos do pós-consumo e o pós-venda. Então, a ideia do pós-consumo trabalha muito com, poxa, consumir. Essa foi a ideia da latinha, consumir, e o que eu faço com o meu lixo? Pouco tempo atrás, se eu não me engano, há um ano atrás, me corrija se eu estiver errado, nós tivemos um caso que países europeus estavam enviando lixo para o Brasil. Então eles consumiram, não sabia o que iriam fazer com o lixo, é simples, manda para o Brasil que lá eles dão um jeito. Né? Mandaram aí Inglaterra. Cerca de 20 contêineres de lixo. Exatamente. Devolvemos. Isso foi o que descobriu, né? Fora isso. Os que já vinham... É, esse é um dos casos. Nós tivemos também aqueles lençóis hospitalares contaminados que iam para o Nordeste, viravam roupa, roupa, exatamente. Então, o primeiro ponto, né? Manda para países emergentes que lá eles dão um jeito. Não, a ideia não é essa. Então, a ideia justamente é, primeiro, o Brasil tem que trabalhar com essa ideia do fechamento da fronteira, fechamento, portos, aeroportos, para a entrada deste lixo ou deste resíduo, vamos falar assim. Então, uma fiscalização mais adequada da própria Receita Federal, da polícia, consegue trabalhar melhor isso daí, consegue impedir que este produto chegue. Tá? Uma vez trabalhado essa primeira vertente, a segunda vertente é, eu como organização, eu como empresa, o que eu faço com o meu resíduo? O meu resíduo, por exemplo, eu importo 3, 4, 5, 10 contêineres a semana. Isso daí me dá um volume de produção muito grande, um volume de matéria-prima muito grande. Agora, o que eu faço com isso se, por exemplo, eu tiver um container, dois contêineres reprovado, seja por qualidade, seja por um ou outro motivo? Hoje, nós não conseguimos ainda, e olha, dificilmente conseguiremos... sustentar ou ter um custo para devolver este container mais barato do que o produto que está lá dentro. Então, hoje, o Brasil acaba assumindo muito os problemas, seja de qualidade, seja outros tipos de problemas, que vêm, por quê? Porque as organizações ainda não conseguiram trabalhar um planejamento, conseguiram trabalhar um fluxo reverso de mercadorias dentro do mercado internacional. Então, é aí que tem um grande foco para as organizações trabalharem bastante isso daí.
Mas se já é difícil a utilização dentro das próprias empresas, imagine uma amplitude do mercado internacional. Hoje, como é que você vê isso na linha de produção das empresas? Como é que você vê a aplicação da logística reversa? Como é que você vê, inclusive, a interação? Eu acho que isso é interessante, né? A interação do funcionário da empresa ao saber que ele está trabalhando com um produto reciclado, que, de certa maneira, ele também é um agente responsável por uma modificação em termos de meio ambiente, que ele está colaborando também, de certa forma, para que o meio ambiente ele se torne um pouco mais... que ele tenha uma sobrevida, digamos assim. Esse ponto, primeiro tem que trabalhar na conscientização. Então, essa palavra é muito bonita de ser falada e muito difícil de ser aplicada. Porque a conscientização vem realmente dentro das organizações no sentido de ter orgulho de trabalhar em uma organização que não polua o meio ambiente ou que utilize materiais recicláveis, materiais reciclados. Então, primeira conscientização sua, como pessoa, como ser humano e como cidadão, de não alimentar esta cadeia ou alimentar esta cadeia reciclável de uma forma correta, de uma forma coerente. Então, isso daí cai muito na conscientização. Então, nós enxergamos muitas propagandas, não só propagandas ao público em geral, mas propagandas também dentro das organizações, visando conscientizar as pessoas para a importância desta logística reversa, a importância da logística reversa. E aproveitando isso, pergunto para você, como é que o consumidor é afetado, né, com essa questão da logística reversa? Ele vê isso realmente como uma preocupação da empresa e até do governo em relação ao meio ambiente? Ele percebe que isso acabou virando aí uma estratégia mercadológica para a empresa se dizer sou politicamente correta em termos de meio ambiente, sustentabilidade? Como é que o consumidor também encara isso? E outra, esse consumidor, ele está sendo orientado a também ser um agente de transformação no meio ambiente? Muito boa. Nós temos um termo também bastante utilizado aqui no Brasil, pouco conhecido, que é a lavagem verde, feita nas organizações perante o consumidor. O que vem a ser a lavagem verde? Por exemplo, uma determinada organização comenta, fala, divulga que reduziu 80% da emissão de poluentes ao meio ambiente. Só que essa mesma organização não fala, não comenta, que nunca utilizou uma matéria-prima reciclável ou reciclada. Então, essa lavagem verde, que hoje no Brasil está, inclusive o CAD, ele trabalha, ele atua bastante forte em cima disso daí, para evitar esta lavagem verde no consumidor final, trabalha em quê? Trabalha no sentido de conscientizar o consumidor na maneira correta. Como assim conscientizar na maneira correta? Conscientizar o consumidor que ele também faz parte deste meio, que ele também faz parte. Logo no primeiro bloco eu comentei com vocês sobre a cadeia de suprimentos. Não adianta nada a organização ser sustentável se a cadeia de suprimentos não for sustentável. E a ponta da cadeia de suprimentos é o consumidor final. Se o consumidor final não for sustentável e não ir atrás, muitas vezes, das empresas sustentáveis, ela nunca vai saber se está contribuindo ou não para esta poluição que estamos enxergando hoje. Ou seja, isso também é uma questão cultural, não é isso? Eu acho que não cabe só as empresas, elas começarem a trabalhar com esse tipo de conscientização. Claro que isso é muito importante, porque a partir do momento que você tem funcionários conscientes, eles levam essa informação para casa, eles passam isso para a família, eles acabam sendo multiplicadores dessa informação. Mas não falta aí uma intervenção maior do governo em relação a isso, em termos de cultura mesmo, de levar isso para dentro das escolas? Nós sabemos que algumas já trabalham com essa questão do meio ambiente, sustentabilidade, tudo. Na nossa própria instituição, nós temos lá uma disciplina que cuida, né, disso, que fala sobre ética, meio ambiente, responsabilidade social, isso na universidade. Mas será que não teria aí uma fórmula do governo estar começando a introduzir isso na cultura já embrionária lá daquela criança que vai para o ensino fundamental, né, que vai lá para o ensino básico, né, prezinho, primeiro ano, né?
não passaria por aí essa mudança de cultura e mudança de posicionamento em relação não só ao descarte, né? Não só em relação ao consumo, mas em relação a cuidar das coisas propriamente dito, né? Porque se eu começo a aprender como é que eu vou tratar esse copinho, ok? Com certeza daqui a pouco eu sei como tratar uma árvore, como tratar uma pessoa, como tratar as coisas de maneira geral, né? Sempre pensando no que vai acarretar aquele tipo de conduta que eu tenho, né? Então, não faltaria aí, a gente falou sobre o Plano Nacional de Resíduos Sólidos, mas será que não faltaria aí um empenho maior do governo e até a lei mais rígidas em relação ao descarte por parte aí do governo? Será que não teria aí algo mais a ser feito? Cláudia, é aquela frase muito conhecida que a educação vem de berço, né? Então, nós temos que entender quem estamos criando. Quem nós estamos, qual o futuro que nós estamos deixando, não só para a nossa família, como também para a nossa sociedade. E o governo, como parte inerente da educação, como da sociedade, educação da sociedade brasileira, ele tem sim uma responsabilidade muito grande em relação a isto. Tá? Agora, um caso que eu gostaria de citar, que eu trabalhei, fiquei um tempo em uma instituição de cursos técnicos. Então, uma faixa etária por volta de 16, 17 anos. Foi um trabalho bem interessante, bem dinâmico. E, entre os trabalhos, nós tivemos uma apresentação de logística reversa para toda a sociedade que nós estávamos instalados. De todos os trabalhos, um foi selecionado, no caso era uma carteira feita de caixinha Tetra Pak reciclável. Um trabalho foi selecionado para que uma organização investisse um determinado valor naquela ideia. Então, foi bem interessante, a pessoa hoje está trabalhando com isso daí, é lógico, ainda não em escala industrial, mas ela conseguiu gerar valor, ela conseguiu o quê? Ter um preço naquele produto que até então era lixo. Tá? Então, essa política, eu tenho minha filha de 10 anos, quando ela escova o dente, por exemplo, ela fecha a torneira. Então, estes conceitos, eu enxergo que estão sendo realmente passados um pouco mais, que antigamente, nós, pelo menos na minha infância, na tua infância, imagino que ninguém nunca falou de sustentabilidade, muito menos de logística reversa. Então, hoje, a minha filha, por exemplo, já sabe, já entende a responsabilidade dela com o meio ambiente. É lógico que é uma gota no oceano, nós temos aí N ações que o governo poderia fazer direcionadas à escola, direcionadas à educação primária, à educação secundária, para quê? Para conseguir melhorar isso daí, para conseguir que venha do berço isso daí. Mike, infelizmente o nosso programa chegou ao fim, né? Mas deixo aqui de pronto o convite para que você volte numa outra ocasião para que nós possamos conversar mais sobre esse assunto, porque pelo tamanho da sua, né, importância, da relevância, principalmente para nós que trabalhamos com logística e comércio exterior, é um assunto que deve ser muito mais debatido. E eu já deixo aqui o convite para você, para fazermos aqui um debate, uma mesa redonda, vamos trazer outros profissionais especialistas também na área, ok? Para esclarecer um pouco mais aí para o nosso telenauta a respeito da logística reversa. Como acabou o nosso programa, eu peço que você agora deixe o seu bom dia para o nosso telenauta, por favor. Agradeço a todos por enxergarem, por assistirem esse programa de extrema importância. Deixo também meu contato para qualquer discussão relacionada à área logística e planejamento de produção. Meu e-mail é mike@yahoo.com.br. Espero que todos tenham um bom dia e um ótimo final de semana. Mais uma vez, obrigada, Mike. Obrigada a todos vocês, telenautas, que participaram do nosso programa. E nos vemos na próxima semana, se Deus quiser, aqui no Log Comex TV ABCD. Um abraço a todos.